sorriso enorme, cumprimentei a todos. Estava com a música do Wave Pictures tiritando a cabeça. Pus novamente o vinil pra rodar, percebi que era familiar. Tudo parece mais simples, eu me pego cantando outra vez. Lízia, imagina só o que é o breakfast do tio Dylan. O tempo é relativo por aqui. Lízia, imagina só o que é o breakfast do tio Dylan. O tempo é relativo por aqui. Hoje eu acordei e comecei a rir de tudo que eu havia feito antes. Tinha feito cracks na noite passada, estava bem tranquilo. Fui regar as plantas e catei umas laranjas caídas pelo chão. Tudo parece mais simples, eu me pego cantando outra vez. Lízia, imagina só o que é o breakfast do tio Dylan. O tempo é relativo por aqui. Lízia, imagina só o que é o breakfast do tio Dylan. O tempo é relativo por aqui. Suas veias de lã com o sol no seu cabelo. E quando o sol rebate na parede da varanda, fico ali pela manhã. O tempo é relativo por aqui, às vezes quase que ele para. Faz tudo parecer mais simples, eu me pego cantando outra vez. Lízia, imagina só o que é o breakfast do tio Dylan. O tempo é relativo.